Oi, meus amores, gente, relevem essa cara, porque eu estou cansada, estou com a barriga pesada, porque o senhor Enzo ainda está aqui, inclusive está me empurrando com a bundinha, e faltam pouquíssimos dias para o Enzo nascer, faltam 4 dias para ele nascer, e aí eu estou tentando arrumar tudo, já arrumei o carro, vou terminar de arrumar as roupas. As coisas aqui, vou colocar tudo na mala. E que mais? E aí a minha função agora, esses últimos 4 dias, na verdade, os 4 dias, porque nasci no domingo, não, os 3 dias. Quarta, quinta, sexta, sábado. Os 3 dias, porque no domingo eu quero ficar totalmente relaxada e fazer a minha unha, fazer meu pé, lavar meu cabelo, me depilar, deixar tudo pronto pra segunda-feira ganhar meu filho plena, não é mesmo? Então, esses 3 dias eu quero tirar para arrumar a casa. O que não tem, tipo assim, o que tá faltando? Deixar a casinha bem limpinha, roupinha lavada, tudo muito, muito, como fala? Organizadinho, porque aí quando ele nascer,